A 4, Leonardo com a 5, meia dúzia, Luiz Henrique, Pastor com a 7, Vinícius, camisa número 8, Danilo com a 9. Luiz Henrique deixando, Vinícius, é o Vinícius, vai partir para o ataque, Vinícius, vai bater, bateu! Passou por cima do Dodô, para a equipe do Mogi. É a União fazendo defesa e para alto. E essa foi para valer, é cartão, hein? Essa foi para valer, não sei se o árbitro vai amarelar aí pro camisa 15 Douglas Martins, mas fez uma falta feia aí e merecia um cartãozinho sim, viu, Wilson? Ah, tá certo. Que bom viver, como é bom sonhar o que ficou pra trás. Pensar em algo novo que fizesse sentido. Ainda vejo o mundo com os olhos de criança que só quer brincar, não tanta resposta. Mas a vida cobra sério e realmente não dá pra fugir. Livre pra poder sorrir, sim. Livre pra poder buscar o meu lugar ao sol. Pra poder sorrir, sim. Livre pra poder buscar o meu lugar ao sol. Um dia eu espero te reencontrar numa bem melhor. Cada um tem seu caminho, eu sei, foi até melhor. Irmãos do mesmo Cristo, quero e não desisto. Caro Pai, como é bom ter por que se orgulhar. Pode passar, não estou sozinho. Eu sei, se eu tiver fé, eu volto até sonhar. Livre pra poder sorrir, sim. Livre pra poder buscar o meu lugar ao sol. Livre pra poder sorrir. Pra poder buscar o meu lugar ao sol. O amor é assim, a paz de Deus em sua casa. O amor é assim, a paz de Deus que nunca acaba. O amor é assim, a paz de Deus em sua casa.
pelo meu time. Se ele perder, que dor, imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas se ele ganhar, não adianta. Não há garganta que não pare de berrar. A chuteira veste o pé descalço, o tapete da realeza é verde. Olhando para a bola, eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida de futebol. O meio campo é o lugar dos fracos, que vão levando o time todo pro ataque. O centroavante, o mais importante, que emocionante. É uma partida de futebol. Fecham a defesa, mas que beleza, é uma partida de futebol. Oh, bola na trave, não altera o placar. Bola na área, sem ninguém pra cabecear. Bola na rede, pra fazer um gol. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol?